chutar, pisar e bloquear. Tá, não tá errado, mas a gente tá imaginando que a gente tá lutando com alguém que tá respondendo muito rápido e não tá dando tempo, tá? Uma coisa que eu tô vendo que a maioria tá errando: quando chutar, não bloqueia aqui na frente. Chutou, ó, encaixa o quadril, tá? Então você vai esticar o quadril lá pra chutar, você vai encaixar ele de volta, ó. Um, ó. Encaixa ele de volta. Você vai esticar pra chutar. Não deixa o quadril esticado na hora de bloquear. Você encaixa, ó. Encaixa ele de volta pra bloquear. Vamos lá, ó. Pum. Tá vendo, ó? Olha o quadril, ó. Beleza? Agora a gente vai fazer o seguinte: vai fazer a mesma coisa. Eu vou chutar, vou recolher e ele vai devolver, ó. Pum. Só que ao invés de eu deixar o bloqueio, ó. Vou bater o tiro. Tá? Então chutei, ó.